niggas tryna get it, ya bitch. Yeah, bitch. Hit that house, yeah, bitch. Tell me, is you with it, ya bitch? Yeah, bitch. Home invasion was persuasive. What's persuasive? What's persuasive? From 9 to 5, I know it's vacant, ya bitch. Yeah, bitch. Dreams, yeah, of living life like rappers do. Like rappers do, like rappers do. Back when condom rappers wasn't cool. They wasn't cool, they wasn't. I fucked Shireen and went to tell my bros. Tell my bros, tell my then bros. Then Usher Raymond let it burn came on. That burn came on, that burn came on. Hot sauce all at night, I rhyming, ya bitch. Ya bitch. Park the car, then we start rhyming, ya bitch. Ya bitch. The only thing we had to free our mind. Free our mind. Then freeze that verse when we see dollar signs. See dollar signs, see dollar signs. You looking like an easy come up, yeah, bitch. Yeah, bitch. A silver, yeah, spoon, bitch. I know you come from, yeah, bitch. Yeah, bitch. And that's, yeah, a lifestyle that we never knew. We never knew. Go at a revenue for the revenue. It go Halle Berry or hallelujah. Pick your poison, tell me what you doing. Everybody go respect the shooter. But the one. Hoje é a segunda rodada da Taça Evado Poeta, que no estádio centenário. Estamos todos aqui, então vamos dar ali, que é os guri. Chegamos cedo, mas 4 e pouco ainda, até 4 horas aí. Espera aí, um latãozinho, tomar um latão bem de boa. Então, né, aí é 4 e pouco aí, chegamos cedo. Já entramos aí no centenário aí, ó. Vocês lembram de 2018? Aquela vez de 2018 foi 2x2, então hoje podemos ganhar de 2x0 deles. Então, vamos dar. Já viram aí, né? A faixa tá colocada aí, já estamos presentes aí, o resto já vai entrar. Então, eu creio que tudo vai dar certo e vamos se avançar bem nesse gauchão. Dá uma passada no banheiro, mas os times já estão em campo. Então, vamos dar ali. Essa câmera tá dando erro, mas o jogo já iniciou, então vamos buscar a vitória. Chuta! Boa, boa, boa! Valeu, valeu! Ah, puta que pariu, mano! Quase! Puta que pariu, mano! Quase! Enquanto isso, tá no 0x0, né? O ZH vai em busca aí, ó. Vai tentar desempatar esse placar aí, ó. Não consigo o gol. Ei! Ei! Porra! Essa não dá. Vídeo pro primeiro tempo, 0x0. Estão bem bravos. É. Pega! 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 Filha da puta! Pega! Esqueci, eu não consegui gravar. Mas fizemos 1x0 aí. Caralho, mano. Quase. Fim de jogo, 1x1. Próximo jogo é contra o Grêmio na Arena, dia 30, na quinta-feira, 9h30. E até lá, gurizada.